Tudo bem com vocês? Aqui é o Pedro para mais um vídeo do canal. E hoje nós vamos jogar 99 Noites da Floresta. Sim, 99 Noites na Floresta. Sim, eu tô com meu amigo, tá? Lá daquele vídeo da Guerra Medieval no Roblox. É ele mesmo. Aí nós combinamos de vir jogar 99 Noites na Floresta, tá? Pera aí, descompactar. Plantar. Arraste, plantar. Plantar, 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 plantar. Pronto. Onde é que meu amigo foi se meter? Ainda. Ah, ele tá ali. Descompacta, descompacta, descompacta. Boa. Vou atrás de algumas estruturas. E de pé de coelho, e de pé de coelho, e de pé de coelho. Corre, agora corre, agora corre. Vou ter que matar o lobo na marra. Marra. Marra, marra. Meu Deus, eu não acredito que eu vou morrer agora. Tipo, off. Eu vou entrar ali. No canto de pesca. Para de correr. Ok, minha gente. Eu vou pra lá, tá? Pica. Opa, carvão já é outra coisa. Carvão já é obrigatório levar, tá, gente? No dia 1, o inimigo não ataca, tá? E se ele atacar, eu tenho uma lanterna. E se ele ficar com fome, é só sebo nas canelas mesmo. O que me preocupa não é ele, é a grande cabra. E agora escolhi pro jardim. É, esse escolho tá meio raioso, viu? O que que é? Vai me atacar, é? Droga, só dropou comida. Comer não, ai. Vou já. Pega um grande carvão. Carvão, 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 carvão. Carvão, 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 carvão. Zoom. A primeira noite eu sempre aproveito pra... Olha, mas cabro. Oxi. Como é que é, rapaz? Descompacta. Comer. Bioma de vulcão? Tô fora! Meu Deus.
Ai, Deus, um escorpião. Deixa quieto, rapá. Devo na canela. Um cogumelo feito de casa, gente. O quê? Temos cavalo comer. Eu vou comer um ramo de fruta pra restaurar minha fome, tá, gente? Procurar, né, as frutas pra eu comer. Eu vou lojar o que der. Descobri. Vou pra lá. Mais uma cenoura. Agora tudo que eu achar vai ser comendo. Vamos. Para de comer. O quê? Epa. Abrir baú, abrir baú, abrir baú. Eu já tenho. Corra. Corra. Desculpa. Comer. Tum. Vamos, galerinha. Vamos, galerinha, vamos. Vamos, minha galerinha. Nha, eles estão viraram. Ai, merda. Que bicho fraco. Com a classe camper fica muito mais fácil de cuidar dele. Comia. Comendo? Ah, é. Comendo? Ah, é. Ah, não, cara. É agora que a Cucu já aparece. Não. O comerciante ainda está pedindo. Pede coelho, então vamos caçar mais coelhos hoje. Você tem que ser o coelho do final. Tô sentindo, você vai ser o coelho que vai me dar pão pra de coelho. Ah, cara.
Vamos se aprofundar. Ali, na floresta. Aqui era para ser o bioma nevado, mas acabou não sendo, porque adicionaram um vulcão. Nossa, pegar. Tem nada aqui que me interessa que seja útil, não. Agora ainda fui. Vamos lá, né, minha galerinha? Pare de correr, eu vou pro lado onde tá meu amigo. Meu amigo descobriu um baú, agora é só que eu vou deixar com ele. Agora. Ele tá fugindo de um conquista. Meu Deus do céu. Ele tava fugindo. Zoom. Zoom. Para de me perseguir. Caraca, velho. Caraca. Ele morreu porque ele foi pra onde estava a barraca dos cultistas. Minha galerinha, espera aí, eu vou perguntar uma coisa. Ei, gente, perguntei já, né? Me carrega, por favor. Vamos. Fim. Loja. Descompactar. Vamos ver se eu vou dar sorte do meu primeiro coelhinho. Consegui. De coelho. Vai, por favor. Não. Corre, galerinha. Sim. Ah, cara, foi só comida. Se vier de noite, eu já sei o que fazer. A primeira noite é sempre a mais segura, porque não tem basicamente... Uia. Ok, minha galerinha. Eu vou vir aqui, né, gente? Caso vocês queiram saberem,
O vídeo já tá perto de acabar, tá? Abri baú, abri. Caraca, velho. Isso. Eu vou mostrar isso pro Marcelo. Gente, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, pessoal.